Não para, aqui é 5, pé de pinto, olha o dedo do Trembala, gira. Alô Trembala, você tá de volta, aqui é o Diego, São Paulino de Carvalhos, Minas Gerais. Alô meu amigo Renilson, sou fã de você, gira, 5, pé de pinto. Adorei, 5, o dedo. E o beijo do Trembala, o beijo é pra todo mundo, tá? Agora, 5, é assim que eu quero. Aqui é Canal 5, aqui é Rádio Povo CBN, AM 1010, prefeito Bismarck, tô recebendo sua ligação agora. Quer que lá do Eusébio eu vá até Aracati? Eu vou, não tem problema não. Vou lá na Canoa Quebrada, desça ali aquele aterro, tá? O meu irmão Banvá fica lá em cima. E eu tenho que acompanhar a Xerim. Eu vou com ela, ela adora praia e eu vou também. A única praia nativa, continua nativa. E o aeroporto é subindo e descendo o avião. Isso é que é uma administração, meu Deus do céu. E agora inventou não, ele bolou o kit saúde. Ele bolou o Areninha Kids. Aprenda, Roberto Cláudio. Areninha Kids, lá em Aracati. Oh, terra maravilhosa. Agora, lá naquela praia, você paga R$5 para entrar na água. E a água lá é salgada, igual a do Aracati. Mas vamos lá, para o recado final, Sérgio Ponte, o que o Fortaleza, uma lição básica, tem que fazer com esse time do Fluminense? Ensina, Sérgio! Antes de mais nada, muito obrigado a vocês, Oswaldo Azim e Fenelon Pita, que hoje rasgaram elogios ao Trembala, mormente a você, nosso maquinista mor. E tirando uma curiosidade do Azim, aqui não tem moço. Ele pergunta por que se bate tanto na mesa. É matando moço? Não. É porque ele não fica com a mão falando do homem mau. Quieta um minuto. É básico, primeiro, com o Neném e com o Manso, esses dois não marcam ninguém. Ninguém, não marca ninguém. Bola no pezinho, lançamento. Tem que marcar que eles dançam. São duas peças que o Fortaleza não pode se preocupar em marcar, que eles não correm, eles só apenas se deslocam e jogam com a bola no pé. É entrar no sistema 4-3-3, explorando a velocidade. Edinho numa ponta, Felipe Pires na outra. E jogar sem medo. Tricolor por tricolor, o do Aço é muito mais forte do que o do pó de arroz. Passa adiante. Alô, Breno, no teu recado final, até onde você assina embaixo, que o Trembala ensina. Mas dá pitaco. Tem razão, Azinho. Tu é pitaco aqui. Obrigado aí, você foi o único colega que faz referência. O resto, tudo fica moado, né? Tá bom? Dor de cotovelo, que é a pior dor do mundo, é homem com dor de cotovelo de homem. Até onde você assina embaixo a cartilha do Sérgio Passa. Concordo, o Fortaleza tem que tomar as rédeas da partida, ir para cima, jogar como mandante, jogar como uma equipe de igual para jogar com o Fluminense, até porque esse Fluminense não é tão bom assim, mas mesmo assim tem atenção com a marcação. No último jogo eu falei, o Fortaleza venceu, mas ainda tem problemas de marcação. Cuidado com os volantes, atenção aos volantes e principalmente a zaga. A zaga do Fortaleza tem que estar muito atento. Jackson disse ontem que ainda está se adaptando ao jogo do Zé Ricardo, mas tem que se adaptar rápido. O Fortaleza tem que passar mais partidas igual a partida anterior, sem tomar gols e fazendo. Porque assim, além de pontuar, ele melhora na questão do saldo de gols. Passa adiante. Muito bem. Trembala ensina, dá pitaco. Mete o bedelho, mete. A opinião de cada um, mete. Encontrei ontem com um conselheiro tricolor no centro da cidade. Ele me disse, olha, lá mudou o clima da água para o vinho. Eu disse, por quê? Com a chegada do Zé Ricardo. Zé Ricardo é tão modesto, tão simples. Você nem vê a figura dele. Tão diferente da arrogância do Ceni. Ele disse que ele ia se queimar todo lá no Cruzeiro. Né? Era arrogante. Mudou da água para o vinho, deixou a herança maldita. Destruiu o estádio Alcides Santos. Até onde você corrobora com o Sérgio e com esse seu novo arqui-inimigo aqui, esse peso pesado, mas ele é nerd. É. Breno Rebouças, homem mau! Primeira mosca. Segundo, pra você, Azim. Acaba bom pra comunicar, o Azim.
Na mesa. Pronto. Aí, cuidado. Fortaleza enfrenta o Fluminense. Tá uma baba, tá uma baba. Mas vai enfrentar o Fluminense. Tradição. Não, não, acabou a tradição, acabou a tradição. Aqui também. Tchau. Joga assim, joga assim, joga assim. E esquece de fazer o gol. É meio que nada. É meio que nada. E outra coisa. E você vai pro zero. Vou pro zero. Vou pro zero. Tem certeza? Absoluta. É só o que eu tô perguntando aqui. Vou pro zero. Então tá bom. Encerra a viagem de hoje do trem bala. Eu vou pro Eusébio. É só acabar a parada de amanhã, eu vou pro Eusébio. Pronto, é pra lá que eu vou. Ama com fé e orgulho a terra em que nasceste. Amanhã, 7 de setembro, a data magna da independência do meu Brasil, que é seu também. E agora, passa adiante!